Mimi, deixa eu dar não. Vou te dar meu filho. Olha aí. Poxa. Pô, é nada. Vira assim, menina. Ela é minha, agora é minha. Pô, como faz que me dará? Gente, come. I'm going to go to the house. Velho boa, desculpa. Vixi, que assim, peça. Pô, boa, que já tá assim. É que eu também me conheço, né? Acho que não é muito difícil. Que bom. Mano. Olha a porta, vai na rede.